Oi, Aguimar, tudo bom? A gente está aqui hoje reunidos, depois de 30 anos de formandos, todos nós estudamos aqui em Mairi. Foi um encontro programado desde setembro, é uma turma de 36 pessoas, hoje nós somos em 16 aqui. Cada um seguiu seu rumo, cada um seguiu sua trajetória, cada um procurou estudar o que devia, cada um hoje cumpre a sua meta e sua missão no mundo. E hoje estamos aqui na maior alegria, nos reunindo e festejando 30 anos de formado do nosso querido Senec. Uma escola que deixou o nome na nossa cidade, no nosso Mairi. E todos nós aqui estamos muito felizes pela educação que cada professor nos deu naquela época. Muito obrigada a todos os nossos professores. Não vou nominá-los para não esquecer de nenhum. Mas todos fizeram parte do nosso crescimento. Um beijo e até o próximo encontro. Oi pessoal, tudo bem? A gente tem uma alegria de estar aqui hoje. Nós pudemos reunir uma turma que formou há 30 anos atrás, né? Em 1989. A gente estava terminando o magistério aqui em Mairi, nessa cidade linda, maravilhosa. E a gente teve essa oportunidade de reunir esses amigos, esses colegas que formamos lá há 30 anos atrás. E a gente construiu uma história. Claro que cada um tem uma realidade de vida, cada um passou por um momento diverso na vida, saiu de Mairi, ou os que não saíram também, mas todos nós construímos uma história hoje e é bacana porque a gente, tudo que nós construímos veio dessa base, veio dessa história lá de trás, né? Então é um momento muito feliz para nós, encontrar os colegas, rever e relembrar, rememorar, é uma rememória de tudo que nós passamos naqueles anos de magistério, de ensino fundamental e assim. E hoje, claro, cada um construiu as suas famílias, e tá aqui, foi bacana, anteriormente nós cada um demos os nossos depoimentos, e a gente percebeu ali quanta diversidade, né? E quanto aprendizado, e quanta coisa boa que nós pudemos ver nesse momento. A gente quer fazer o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Mas hoje a gente está muito feliz por esse encontro que fizemos aqui. Então, agradecer a Marilza e o Adevaldo, claro, a Helenilza e outros que tiveram a ideia e que organizaram esse grande encontro que está sendo uma alegria para todos nós. Música.